O movimento nas barracas de alimentação e no parque de exposições dá um colorido especial à Festa Nacional da Cenoura. Diversos comerciantes vêm até a nossa cidade oferecendo um variado cardápio para os frequentadores da festa. Gente de São Gotardo também aproveita o momento para vender seus produtos e divulgar seus comércios. A SGTV mostra um pouco disso tudo aqui no Jornal SG. Claro que na 22ª edição da Festa Nacional da Cenoura, não poderia faltar o parque de diversões e a praça de alimentação com as tradicionais barraquinhas. Pastel, macarrão, batata frita, hambúrguer, churros e bebidas faziam parte do cardápio das barraquinhas. Neile, o que é a barraca de vocês aqui? Nós somos uma associação de 8 mulheres, a gente compra todo o material, depois divide o lucro. Essa associação de vocês é toda São Gotardense? É, toda de São Gotardo, mas a maioria do pessoal mora na roça, né? Porque o nosso biscoito é biscoito assado no forno de lenha. Então esse é o diferencial de vocês? Isso, exatamente. Que a gente mexe com as quitandas que as nossas vós faziam, né? E o que vocês ofertam aqui? Aqui tem bolo de fubá, bolo de cenoura, bolo de mandioca, tem biscoito de polvilho, pão de queijo com pelota e este ano a gente está fazendo também tropeiro. Carlos, o que é a barraca de vocês aqui? Bom, dessa vez nós estamos montando, nós estamos trazendo a nossa choperia aqui de São Gotardo. Eu já tenho a Impérios aqui em São Gotardo e agora nós estamos trazendo ela para o Parque de Exposição, trazendo nossas porções, que o pessoal já conhece, uma alimentação de qualidade, um produto diferenciado, é mais ou menos isso. Como que está o movimento aqui? O movimento tá bom, tá, graças a Deus, vai melhorar mais ainda. Tô vendendo bastante churros. Vendemos bastante churros, crepes, batata. Vocês não pararam de trabalhar desde a tarde? É, mais cedo foi o intervalo do rodeio, né? E agora o show. Aí tá mais fraco o movimento por causa do show. O pessoal tá concentrado na área de show. Mas fora o show... Tá tudo bem, graças a Deus. Aqui nós servimos aqui na churrasqueira o frambeco, tradicional frambeco, medalhão, né? Churrasquinho de boi, de porco. Aqui do outro lado nós temos pastelão, serve-serve. Tem um macarrão na chapa, tem lanche de pernil, feijão tropeiro, arroz à grega. Tudo bem servido. Como sempre, São Gotardo é muito boa para venda, né? A barraca toda animada. O que vocês têm aí? Nós trabalhamos com pastéis, cachorro quente, a jantinha, né, que é o famoso feijão tropeiro com arroz carreteiro, macarrão na chapa, churrasquinho, suco, refrigerante e cerveja. Como é que estão as vendas por aí? Estão boas. O que está saindo mais? Caipirinha, caipifruta, caipivódica, capetão, cerveja. A galera tá tomando bastante, então. Bebendo muito. É o combustível. É isso aí. Saco vazio não para em pé. Todo mundo ouvindo álcool aí hoje. Aí. Falou. E o parque de diversões tinha brinquedos para todas as idades. O que você tá achando da festa? Legal. Tá gostando do parque? Sim.
desde as crianças aos adultos, poderiam se divertir no parquinho com os brinquedos kamikaze, pula-pula, crazy dance, roda gigante, dentre vários outros, para que a diversão de todos fosse garantida. Vocês já foram em qual brinquedo aqui? Só nesse e naquele do lado lá. Kamikaze, crazy dance e gaiola. Não, que foi o primeiro, já vai andar naquele lá o próximo, no kamikaze. Saiu meio tonta do kamikaze? Mais ou menos. Mas foi legal? Foi, nossa senhora, é muito bom. Quais foram os brinquedos que você já passou por aqui? Só esse, por enquanto. E vai repetir? Vou, com certeza. Você foi sozinha? Não, eu fui com meu namorado. E cadê ele? Aqui. Oi! Então vocês estão passando a cena sem namorando? Tá. É. Juntinho. Quanto tempo? 3 meses. Apaixonado? Apaixonado. Ai, ai. As barraquinhas já estão bastante movimentadas. Tem pastel, tem hambúrguer, tem macarronada e tem as bebidas para quem gosta e quer tomar uma cervejinha ou outras coisas mais para seguir a festa adiante. Hoje viemos missão de paz, curtir um show tranquilo, sem muita bebedeira e sair da festa zen ainda. Mas arrumou namorada? Não, namorada, quem dera. Isso nós arruma todo dia, nós tenta achar uma diferente, né? Dando uma forrada no estômago, caldo do Ordones, né? Todo ano, ele tá aí, delicioso caldo. Você vai comprar aí? Cachaça. Cerveja, cerveja. Cerveja. É, pra deixar a gente animadinho. Bebeu pouco. Ué, tu bebendo de cedo aí. Peraí. Conversa propaganda, o Cris Cabeleireiro que fez a reportagem do ano passado. Retrasado. É no retrasado, não foi? Foi. Que homem maravilhoso, corte de cabelo incrível. Vem cá, Robinho. Vem cá. Mas o povo tem que vingar, tem que aproveitar a festa, tem que curtir, beijar muito na boca, se Deus quiser. É a melhor festa que está tendo na região. Vocês estão juntos. Mas é junto amigo, não, mas é amigo, junto tá não. Tá uma maravilha. Sou de Araxá, desde ontem estamos aqui, não tem nada a reclamar. Eu gosto, e vocês? Bebeu quanta? Não, eu bebi o dia todo. Já vim gastando dinheiro igual o barão aqui, esse negócio aqui. Vocês vieram só pro show? Foi. São fãs? Somos. Vão ali pegar autógrafo com ele depois? Vamos tentar, né? Você vai também? Se a gente conseguir, né? A gente vai tirar foto lá com ele. Você tá vindo de onde? Eu de São Paulo. Então você veio só pra festa? Só pra festa e ficar com a minha família também, que é daqui. Tô achando a festa maravilhosa, muito boa. Mas o pessoal tinha que maneirar mais um pouquinho no preço, né? Dos ingressos. Não do ingresso da entrada, mas sim do... Dos comes e bebes aqui dentro da festa, né? Tinha que amenizar mais um pouco. É uma festa muito boa, bem organizada, que continua sendo cada dia melhor, né? Para todos nós aqui da cidade. A expectativa é a melhor, né? Divertir, beber com responsabilidade, curtir com os amigos. E esse é o primeiro dia que vocês estão vindo ou estão vindo em todos? Não, a gente já bateu o ponto desde quarta-feira, tá firme e forte. Decorei todas as músicas, tudo na ponta da língua. Com beijo nesse copo, abraçando as garrafas, solidão é companheira desse escapamento. Thank you.